Hare Krishna, esse Harikata aqui então, Gurudeva falou, depois de ter feito uma cerimônia de instalação das deidades na cidade onde ele está no momento presente. Vou falar sobre Guru Nityananda. Quais são os nomes da deidade aqui? Bolo Guru Nityananda Jyukitya! É, Gurudeva fez a cerimônia de Prana Pratista, instalação das deidades de Goura Nityananda. A Thakuraji é eterna e transcendental. A deidade ela é eterna. Embora ela seja auto-manifesta, é necessário que se seja feito algo, né, como prana pratista. Para que isso infunda fé no coração do devoto neófito, então realizamos a cerimônia de prana pratista. Por se o devoto neófito ele pensa que não vai obter nenhum tipo de fruto, então ele não tem fé. Por essa razão, os nossos Shastras, Vedas, Puranas e Upanishads estão dando algumas instruções sobre como instalar a deidade, a Thakuraji. Pois como criar, infundir a fé no coração do devoto neófito. Existem três tipos, três categorias de devotos do Senhor: Kanista, o devoto neófito; Madhyam, o devoto intermediário; e Uttam, Uttam Mahabhagavat. O devoto que está completamente absorto nos passatempos de Radha Krishna, Radha Krishna Lila. O Uttam Bhagavata, ele não está olhando as coisas externas. O Uttam Mahabhagavata não está olhando as coisas grosseiras. Tudo o que ele olha, tudo o que ele vê é um estímulo para que Radha e Krishna se manifestem em seu coração. Se o Uttam Bhagavata ele olha para, ele vê qualquer floresta, pensa que tal floresta é Vrindavana. Se o Uttam Bhagavata ele vê qualquer montanha, pensa que tal montanha é Giriraja Govardhan. Se o Uttam Bhagavata ele vê qualquer rio pequeno, ele pensa: ó, esse é o Jamuna. E todos os doces passatempos manifestam-se em seu coração. Às vezes, lilas de encontro, passatempos de encontro, em outros momentos, passatempos de separação, de saudade. Por essa razão, esse Uttam Bhagavata, ele está chorando, rolando no chão. Outros momentos, ele está dançando, sorrindo. O Uttam Bhagavata, ele está sempre absorto nos dulcíssimos passatempos de Shri Shri Radha Krishna. Kanishtha Bhagavata, o Kanishtha Vaishnava, a sua fé é muito tenra, sensível, frágil.
uma fé muito, muito frágil. Esse é o que é chamado de Kanishta Bhagavata, o devoto neófito. O devoto neófito possui apenas uma qualificação. É que ele possui alguma fé no Senhor. O Kanishta Bhagavata, ele tem algum interesse em adorar a Thakuraji, a deidade. Mas ele não possui Shastra Gyana, o conhecimento das escrituras. Ele, inclusive, não sabe como comportar-se adequadamente com os Vaishnavas. É, lhe falta conhecimento. Mas ele possui uma fé, uma tenra fé em adorar o Senhor. Por isso está sendo dito: Archayam Eva Haraye Pujam Yashadaye Hate Natad Bhaktechu Chaneshu Sabhakta Prakritas Mritaha. Madhyama Dikari, o devoto intermediário, ele possui conhecimento a respeito das escrituras do Shastra. E é por isso que ele sabe como comportar-se bem, ele sabe qual é o bom comportamento para com os Vaishnavas. O Srimad Bhagavatam, ele concede a evidência dos sintomas presentes no devoto intermediário, Madhyama Adhikari. Quais são os sintomas? Ishware, ele possui amor e afeição pelo Senhor. Maitri, ele estabelece uma relação de amizade com os devotos do Senhor. Kripa. Ele é misericordioso com todos os seres vivos. E o Pekka, ele negligencia aqueles que são contrários a Guru e Vaishnavas. A Hari, Guru e Vaishnavas, né? Então, o devoto Madhyama Adhikari, o devoto intermediário, ele possui quatro qualificações, quatro características. Ishwareta da Dinesho, Balishesho do Santo Chá, Prema Maitri Kripa Peksha, Jakaroti Sa Madhyama. Arutam Bhagavat, one who completely absorbed Kali Lila Krishna. E o Uttam Bhagavata, aquele que está completamente absorto na Asta Kaliya Lila, os passatempos transcendentais de Shri Shri Radha Krishna, esse é o Uttam Bhagavata. Ele não está olhando as coisas grosseiras. Está sempre absorto nos 12 passatempos de Krishna. O que é chamado de Lila Smaranam. Está sempre se lembrando dos passatempos de Krishna. Às vezes ele está rindo, às vezes ele está brincando, outras ele está chorando, rolando pelo chão. Esses são os sintomas do Uttam Bhagavata. Shrimbam Subhadrani, quando ele escuta os doces passatempos de Krishna, ele começa a dançar. Ah, quão belos são os passatempos de Krishna. Ele nasceu do ventre de mãe de Yashoda. Gitani Tadattakani Gana Unmadva Nitya Dilokavachya.
Esse é o Uttam Bhagavata. Entende? Tudo o que ele vê automaticamente é um estímulo no coração dele para que ele se lembre de Radha Krishna Lila. Se ele vê uma belíssima, formosa forma, ele se lembra então da forma maravilhosa de Krishna. E se ele vê coisas ruins, coisas feias, então ele se lembra de Putana. Putana, você entende? Putana, ela entra em Braja, mas ela é muito feia. Porém, com seu poder místico, ela manifestou uma belíssima forma. Vocês já viram esse passatempo, Putana Moksham Lila? Então, o Uttam Bhagavata, ele está olhando tudo e lembrando-se de Krishnas que estão relacionadas com Krishna. Então, o seu coração fica tomado de júbilo. Ele está dançando, cantando. É muito difícil compreender o seu comportamento externo. Então, três tipos de devotos. Eu expliquei sobre três tipos de devotos. Quais são eles? Vocês se lembram? Kanishta, Madhyam e Uttam. É? Kanishta divide-se em três tipos. Vocês têm que lembrar, vocês têm que se lembrar. Esses três tipos são Kanishta Kanishta, Kanishta Madhyam, Kanishta Uttam. O devoto intermediário Madhyama, ele também se subdivide em três categorias. Madhyama Kanishta, Madhyam Madhyam e Madhyama Uttama. Da mesma forma, o Uttam Bhagavata também se subdivide em três tipos. Uttam Kanishta, Uttam Madhyam e Uttam Uttam. Uttam Bhagavata é quem? É como Shukadeva Goswami Pada. Avadhut. Avadhuta, vocês entendem o que é? Às vezes ele está vestido muito maravilhosamente. E às vezes ele está sem roupas. Em alguns momentos ele está seguindo todas as regras. Assim como Nityananda Prabhu. Nityananda Prabhu, por exemplo. Hein? Às vezes ele usa roupas, às vezes ele nem usa roupas. Pois ele está sempre absorto em sua Ishtadeva. Ele não está pensando, ah, esse é meu corpo, isso são roupas, nada disso. Está sempre absorto. Nityananda Prabhu, o que foi que ele disse? Todos cantem os nomes de Krishna, Krishna Nam. Shraddhavan Janahe, com uma fé inquebrantável. É necessário que você tenha fé, mas que tipo de fé? Não é com a fé comum que você vai obter a Krishna, o filho de Nanda Maharaj.
Se você quer obter a Brajendra Nandanandana Krishna, que é o filho de Nanda Maharaj, você tem que render-se. Você tem que se render completamente aos pés de lótus de Krishna, aos pés de lótus de Nityananda Prabhu. Por essa razão, Sri Nityananda Prabhu, ele está dizendo: Jivarakaran. Sem fé ou munido de uma fé comum, casual, você não pode obter ao Senhor. E quais os tipos de fé? O tipo de fé que você deve ter para obter o Senhor é a fé inquebrantável, atyantikishraddha, uma fé firme. Assim como Srila Haridas Thakur. Srila Haridas Thakur, ele disse: mesmo que o meu corpo seja cortado em pedacinhos e pedacinhos, eu não abandonarei o cantar de Harinama, não abandonarei o cantar dos santos nomes. Os carrascos muçulmanos estavam batendo em Srila Haridas Thakur através dos mercados, e Srila Haridas Thakur estava cantando os santos nomes, e eles perguntaram: ei, Srila Haridas Thakur, por que você está cantando os santos nomes? Você nasceu numa família muçulmana. Por que que você está cantando essa coisa dos hindus, né? O que é que Srila Haridas Thakur respondeu? Eu não sou hindu, eu não sou muçulmana, eu não sou cristão. Srila Haridas Thakur, ele disse, né? Eu sou um servo do Senhor. Então os muçulmanos ficaram raivosos com ele e tentaram matar ele. Por isso bateram nele. Os muçulmanos ficaram muito bravos com ele. Eles tentaram matar a ele. Por 22 mercados, eles agrediram Srila Haridas Thakur. Srila Haridas Thakur estava assim, próximo, né? Como se fosse abandonar o seu corpo. Todo o seu corpo, suas juntas, ele estava completamente machucado. Porque eles bateram nele com algumas varinhas, chicotes, e muito sangue estava escorrendo do corpo dele. Aí eles pensaram que Haridas Thakur tinha abandonado o corpo. E aí jogaram o corpo dele na água do Ganges. Aí Srila Haridas Thakur, ele se levantou e saiu andando, né? E ele falou: Haridas Thakur, ele falou, mesmo que o meu corpo seja cortado em pedaços, eu não abandonarei o cantar de Harinama. Sob quaisquer circunstâncias, você não deve abandonar Harinama. Canista de Kari, o devoto neófito, ele possui uma fé que é muito tenra, muito frágil, sensível. Às vezes ele canta os santos nomes, às vezes não. Quantas voltas você está cantando? Bom, a devota disse que está cantando 32 voltas, o Gurudeva falou bom. Gopala Mantra? Sim, 3 vezes ao dia. E você também está dormindo?
Tá dormindo sim, dormindo das, Gurudeva falou. Madhyamadhikari, ele possui algum conhecimento das escrituras, o devoto intermediário. E o Madhyamadhikari, ele possui quatro qualidades. Ishwareta Dadinesho Balishesho Dushachucha Prema Maitri Kripopeksha Sakaroti Jakaroti Samadhyamaha. O Madhyamadhikari, ele possui amor e afeição pelo Senhor. Maitri, ele estabelece um relacionamento de amizade com os devotos. Kripa. Ele pode dar misericórdia a todos. Quem dá misericórdia? O Madhyamadhikari. O Kanishta Adhikari, ele não dá misericórdia. Pois ele não possui nem mesmo o conhecimento das escrituras, então como é possível que ele dê misericórdia? Ele não conhece nem o bom comportamento para com os Vaishnavas? E também o Upeksha, essa outra qualidade do Madhyamadhikari, quer dizer que ele negligencia. Aqueles que são contra Guru e Vaishnavas, ele é negligente com aqueles que são contra Guru e Vaishnavas. Upeksha, né? Ele negligencia. Então, Prema Maitri Kripa Upeksha. Prema Maitri Kripa Upeksha. Essas são as quatro qualidades, qualificações do Madhyamadhikari, o devoto intermediário. E o Uttam Bhagavata, ele está sempre absorto, lembrando-se dos passatempos de Krishna. De Radha e Krishna. Se ele olha, tudo o que ele olha para todos os lugares, ele vê Radha e Krishna. Todas as entidades vivas. É, tudo ele está vendo como se estivesse servindo a sua Ishta Deva. Direta ou indiretamente, todos estão servindo a Krishna. Kamsa, ele serve a Krishna ou não? Ele é um demônio. Ele também executa serviço a Krishna, ele também serve a Krishna. Como? Ele envia um a um os demônios para Braja. E Krishna fica muito feliz matando um a um os demônios. Se Kamsa não tivesse enviado um a um aqueles demônios, Krishna não poderia tê-los matado e nem demonstrado essa lila tão excepcional e incrível. Então Kamsa indiretamente também está servindo a Krishna. Esse é o humor de Narada Rishi, o Tam Mahabhagavata. Essa visão, né? O Tam Bhagavata, então ele está vendo a sua Ishtadeva em tudo, em todos os lugares, e ele está vendo todos servindo a sua Ishtadeva de acordo com o seu humor. Jarasandha, Kamsa, todos os demônios, Putana, Agassur, Bhakassur, todos eles estão servindo a Krishna. Mas você pode dizer, eles são demônios? Como é que eles estão servindo a Krishna? Nós estamos dizendo isso ou não? Mas o Uttam Bhagavata diz não. Todos os demônios, todos estão servindo a Krishna. Se Kamsa não tivesse enviado Putana até Braja, como Krishna manifestaria esses novos passatempos? Vocês entendem?
Dessa forma, então, Kamsa, ele está servindo a Krishna. Mas este Seva é chamado de Pratikula Seva. Pratikula, aquilo que é desfavorável. Desfavorável. Então, isso é oposto a Bhakti. Mas também é um tipo de Seva. Duryodhana e Dushasana. Eles puxaram a roupa de Draupadi. Isso é o quê? Krishna Seva. O Uttam Bhagavata, ele vê isso como Krishna Seva. Como? De outra forma, como é que a Gita se manifestaria? Teria sido manifesta. Vocês entendem? Vejam só isso. Então, muitas lilas estão se manifestando. E o Uttam Bhagavata, ele está vendo todas as partes, todos os lugares e a todos. Ele vê tudo servindo a Krishna, mesmo que às vezes indiretamente, diretamente e indiretamente às vezes. Ele vê todo servindo a Krishna. Duryodhana e Dushasana são demônios. Como é possível então que eles estejam... Então, o fato de que eles puxaram a roupa de Draupadi, né, foi um seva, porque como é que a Bhagavad Gita teria sido manifesta? Como Krishna instruiria a Arjuna se isso não tivesse acontecido? Como teria surgido a Gita Upanishad? Os demônios sempre estão presentes. Os demônios, de onde eles estão obtendo seu poder, sua Shakti? De onde vem? Esse poder, essa Shakti, eles obtêm ela de Krishna. Pois sem o desejo de Krishna, nada pode acontecer. Quem é que sabe disso? Yudhishthira Maharaja. Entende? Yudhishthira Maharaja, né? Ele sabe disso. O desejo de Krishna é o melhor. Drupadi perguntou a Yudhishthira: por que é que você está participando desses jogos de azar? É, então você perdeu tudo. É? Todos perderam tudo no jogo de dados, né? Por quê? Yudhishthira Maharaj disse: ei, Draupadi, eu tenho fé de que tudo acontece de acordo com o desejo de Krishna. Yudhishthira Maharaj, então, ele deu o exemplo. Ei, Draupadi, você ouviu falar, né, que Ravana, ele sequestrou Sita. Quando naquele momento um demônio chamado Marichi assumiu a forma de um veado dourado, de ouro. E Ramachandra, ele saiu correndo atrás desse veado dourado, de ouro. Oh, mas Ramachandra é Bhagavan. Ele sabe, ele é Bhagavan, ele sabe que o veado nunca pode ser dourado, né? Então é por que que o senhor Ramachandra estava correndo atrás daquele veado de ouro? Ramachandra, ele sabe. Ele sabia, esse não é um veado, esse é um demônio, Marichi. Mas ainda assim ele pegou seu arco e flecha e saiu correndo atrás daquele veado de ouro, aquele veado dourado. Vocês já ouviram? Já viram?
Então, Yudhishthira Maharaj, ele deu esse exemplo. Ramachandra não é Bhagavan? Ele é Bhagavan. Então, por que que ele saiu correndo atrás daquele veado de ouro? Pois esse era o seu desejo, o seu passatempo. Se ele não houvesse corrido atrás daquele demônio chamado Marit, que estava disfarçado na forma de um veado de ouro, como é que Sita teria sido sequestrada, raptada por Ravana? E se Sita Devi ela não tivesse sido raptada, como teria sido possível que acontecesse a guerra em Lanka, o Ramayana? E se aquela guerra de Lanka não tivesse acontecido, como seria possível que todos os demônios tivessem sido mortos? Veja só isso. Então tudo é realizado, executado pelo Senhor, ele sabe. Quem é que está vendo dessa forma? O Uttam Uttam Mahabhagavata. A gente está pensando, né? Ah, você é a causa raiz dos meus problemas, dos meus sofrimentos. A gente pensa isso ou não? Eu tenho que me vingar de você. A gente pensa isso. Mas Yudhishthira Maharaj, ele sabe de tudo, ele é um Uttam Bhagavata. Yudhishthira Maharaj. Então, o Uttam Bhagavata, ele sabe tudo o que vai acontecer. E Krishna, o próprio Krishna, ele foi até a corte de Duryodhana. Ele foi até Hastinapur para encontrar-se com os Pandavas e os Kauravas para dizer-lhes que deveriam evitar interromper a guerra. Krishna, ele é a causa de todas as causas, Sarva Karana Karanam. O mesmo Krishna foi até a embaixada dos Pandavas e falou: ei, não precisa de guerra. Não façam guerra. Krishna diz, né? Eu vivo no coração de todos os seres vivos. Ele reside no coração de todos os seres vivos. Ele reside no coração de Duryodhana. Ele reside no coração dos Pandavas. Então, por que que Krishna, ele simplesmente não parou com a guerra? Ele sabe de todas as coisas. Sem o seu desejo, nada acontece. Veja só isso. Como essas lilas estão acontecendo. Então, o Uttam Bhagavata, ele vê que tudo é de acordo com o desejo de Krishna. Krishna Icha. E esse Uttam Bhagavata, ele está contemplando como estão se desenvolvendo essas doces lilas, esses doces passatempos de Krishna.
O Uttambhagavata, tudo aquilo que ele vê, faz com que ele fique sempre absorto nos passatempos de Radha Krishna, e ele está cantando, dançando. Por que, que eu estou dizendo isso? Porque esse Vigraha Pratistha, essa instalação das deidades, não, você também não pode fazer na realidade. Você pega os mantras védicos apenas, né? Os mantras védicos. Depois a bicheca. E depois você recita esses mantras védicos. Pois essas são as regras e regulações das escrituras. Se você adorar o Senhor, se você adorar o Senhor, existem regras e regulações para serem observadas. Então, dessa forma, observando-as, você adorará o Senhor de forma apropriada. Né? O Senhor, ele reside em todos os lugares. E a Thakuraji, ela também fala com o devoto puro. Srila Raghunatha Dasa Goswami. Lokanatha Dasa Goswami adorava sua deidade. Isso, Lokanatha Dasa Goswami adorava sua deidade de Radha Vinodi Lal. E essa Thakuraji, Radha Vinodi Lal, de Lokanatha, falou: "Ei, Lokanatha, me dê comida. Eu tô muito cansada, massageei os meus pés." Eu tô sentindo muito calor, a deidade falando com ele. Eu tô sentindo muito calor, me abana, por favor. Me abana. Madana Mohan, Madana Gopal. Hey, Sanatana! Todos os dias, Sanatana, você tá me oferecendo chapati seco sem sal. Eu não posso comer isso. Bota um pouquinho de sal. É, um pouquinho de sal, daí eu boto um pouco d'água e tudo certo. Mas sem sal não tem sabor. A nossa língua, ela quer o quê? Ela quer sal. Se tiver sal em excesso na comida, você não consegue comer também. Mas sem sal também fica muito difícil de comer. Aí a deidade falou para Sanatana Goswami: bota só um pouquinho de sal, aí eu boto o chapati na água. E aí esse chapati duro e seco vai ficar um pouquinho macio. Entende? Sanatana Goswami disse: "Ei, por que, que você quer sal? Né? Põe na sua boca. Sua boca é cheia de saliva." A Thakuraji disse: minha saliva já até secou já. É, às vezes a gente saliva ou não. Às vezes a gente... A saliva cai assim, né? Quando a gente tá dormindo, o devoto falou. É, quando a gente dorme, a saliva, né, escorre. E quando a gente acorda, tá com a cara... No popular é toda babada, aí tem que ir lá lavar o rosto. Devido à saliva, né, que escorreu. Sanatana Goswami então disse: não precisa de sal. Apenas coma. Aí a deidade disse: mas eu não consigo comer. Eu não consigo mastigar, a deidade falando para ele. É, Sanatana Goswami, ele estava assim, firme nas suas... Estava.
assim, ó, Sanatana Goswami, ele estava assim resoluto na sua convicção, estava convicto daquilo que ele estava falando para sua deidade, né? Sanatana Goswami estava dizendo: não vou dar sal para você, porque hoje você está pedindo sal, daí amanhã você vai estar pedindo o quê? Panir. Se você quer permanecer comigo, você vai ter que comer esse chapati seco e sem sal. De outra forma, então, volta para casa do seu pai, Nanda Maharaj. Aí a Thakuraji disse: ó, nossa, eu vi vários sadhus, mas esse sadhu aqui. Aí a Thakuraji disse: tá bom, eu vou arranjar por conta própria. Eu vou arranjar por minha própria conta. Aí Sanatana Goswami, né? Por que não? Tudo certo, então. Então a Thakuraji, ela arranjou por si mesma, né? Foi até o templo, essa lila está acontecendo. Por que eu estou dizendo isso? Porque a Thakuraji, ela é Bhagavan. A Thakuraji, ela é aquela que está sempre sob o controle de seus devotos, Bhaktavas. Então a instalação da Thakuraji significa isso, Prana Pratista. É, você fala, recita os mantras védicos, ok, segue o protocolo. E aí o devoto canista, ele vai ter a fé de que, ó, essa deidade, essa Thakuraji, ela está instalada. Eu tenho que todos os dias oferecer para Thakuraji 3 vezes ao dia, bhoga. Todos os dias, pelo menos quantas vezes você deve oferecer a deidade Boga 3 vezes ao dia, fazer Arati, Mangala Arati, né? O Arati da noite, Sandhya Arati. Dessa forma, pratique Bhajana Sadhana. Alcance a morada do Senhor e um dia Thakuraji falará com você também. Thakuraji, ela caminha. Ah, tem a deidade de Sakshigopal, né? A deidade que ela caminhou de Vrindavana até Vidyanagara para contemplar, para ser testemunha do Brahmana. Mas os impersonalistas, eles não possuem fé. Então nunca se associe com os impersonalistas, porque eles não possuem fé. O Senhor é Satchidanandamay. Então agora façam um Arati da Thakuraji. Vamos ver aqui se tem mais Harikata. O Harikata terminou ali mesmo, então, esse Harikata que o Gurudeva deu após a instalação das deidades, Prana Pratista. Jai Shila Gurudeva, Patita Pavana, Ki Jai. Perdoem qualquer falha da minha parte.